Olá pessoal, hoje não vou contar história, vou te mostrar uma cena. A polícia estava cumprindo um mandato judicial de prisão. Os homens da lei pensaram ter visto de tudo. Puro engano, não esperavam por essa. Bateram na porta, ninguém atendeu. Gritaram que era a polícia, ninguém respondeu. E então os homens da lei derrubaram a porta e encontraram o bandido dormindo. Isso mesmo, e até estava roncando. Não estou exagerando, você vai ver agora. Mas antes, dê um like, é muito importante para você receber novos vídeos. E se inscreva no canal, ative o sininho, assista até o final, porque é muito engraçado. Combinado? Então, bora pro vídeo. Esse é o momento que os policiais estão em uma residência no bairro Portão, em Curitiba, madrugada desta terça-feira, para o cumprimento de um mandado de prisão. Repare na cena. O suspeito está literalmente roncando na frente dos policiais.